Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos iniciar mais um vídeo com vocês aqui no nosso canal. Mãe tá aqui começando a fazer o almoço. E nós vamos ali arrancar a cebola. Vamos na horta arrancar a cebola. Simbora arrancar a cebola. Vai uma Sarima ali passeando. Cadê ela, William? Olha lá, tá a moeda lá. Ah, é um casal. Tá vendo aí, pessoal? Estão bem passeando de boa. Chegamos aqui na horta. Hoje a gente vai arrancar a cebola. Ela já tá no período de arrancar, já tá bem madura. O alho ainda vai esperar mais um pouco. Eu vou pegar alguns pés aqui do alho branco pra mãe fazer um tempero com ele verde. Vou colher hoje também aqui umas sementinhas de coentro verde pra ela fazer tempero. E a cebola, né, ela tá aqui já bem madura, pronta pra gente colher. Até os pés que ainda tiver mais verdinho a gente vai deixar, e a madura, né, a gente vai pegar tudo. E hoje aqui na roça tá ventando pra caramba, viu, gente? Olha que linda. Vou tirar aqui, gente, agora umas cabeças de alho branco pra mãe fazer tempero. Esse alho aqui, ó. Esse alho aqui é branco, tá vendo? O pé dele é diferente. Aí esse aqui, a cabeça já tá boa, só que ainda não tá no dia de arrancar. Aí mãe tá tirando ele pra poder fazer tempero, com ele verde mesmo. Aqui, pessoal, isso aqui no tempero não tem nada melhor, viu? Pra fazer uma carne, um frango, fica ótimo. Colhei aqui, gente, umas abobrinhas aqui, as últimas abobrinhas, né, porque a gente já colheu bastante abóbora aqui. O pé já tá quase parando de produzir. A faca aqui eu vou cortar. Olha aqui, gente, que delícia. Bem refogadinha, uma carninha moída, nossa, fica muito bom. Olha, gente, esse pé de alface, coisa mais linda. Alface americana. Lindo, né? Me enganei. Ela parecia ser grande, né, William?
Parecia ser gigante, né? Mas a gente colheu uns bem grandes aqui, viu? Colhei mais alface dessa aqui. Já tá querendo empendular, gente, ó. Tá vendo? Ela começou a crescer o caule aqui pra cima, ó. Quando começa a fazer isso é porque tá querendo já empendular. Essa aqui já é outra qualidade de alface, ó. Colhei um pezinho dela aqui também. Olha aqui, pessoal, essa aqui foi a nossa colheita de hoje. Tem cebola, alho, que eu mostrei pra vocês a gente colhendo, sementinha de coentro verde, abobrinha, alface, que já tá aqui murchando. Agora a gente vai ali almoçar. Muito bacana, né? Chegamos, Duda. Falta lenha ali um cara pra levar pôr no fogo. Eu acho que você sabe com a lenha. Vem a música queima no fogo. Vem a música. Ó, chegamos aqui, mãe tá com o almoço quase pronto. O arroz tá cozinhando, secando a água. Ó, gente, o que que tem aqui? Galinha caipira. Frango? Frango, gente. Nossa. Que maravilha. Feijão. Feijão temperado. Quase que eu derrubar a tampa da panela. Só ouro. Almoço caprichado de manhã aqui na roça. Esse momento é muito triste, eu vou almoçar. Ah, triste, né? Momento feliz. Agora você, Duda. Cadê o eu? Aí, ué. Agora, pessoal, a gente tá... Eu, né? Tô enrestando a cebola aqui. Pelo menos as que tem as folhas assim, né? Que tem que ter a folha bem grande pra poder conseguir. Aí eu peguei aqui essa parte aqui, ó. Juntei, amarrei. E aí agora a gente vai fazer uma trança, ó.
dividir aqui as 3 partes da cebola. Aí eu vou colocando aqui no meio e vou fazendo assim, ó. Aí eu coloco de novo mais cebolas aqui. E agora ao contrário, eu vou pegar essa parte aqui, ó, das folhas e vou trançando. Vai arrumando e vai trançando. Agora esse vai ser esse aqui do meio, ó. Isso é a recha, né, Marta? Isso, por isso que tem que ter folha, né? Senão não vai ter espaço pra gente puxar a trança. Esse é o modo feito para guardar a cebolinha, Marta? Isso. Cebola e alho, né? É porque desse jeito que a gente pega e pode pendurar ela, né? Isso. Aí fica mais fácil. Vai arrumando assim. Aqui, pessoal, essa aqui foi o William que trançou. Tá trançando. Prendendo. Tá ficando boa. Tá ficando melhor que a minha. Muito melhor. Mãe tá aqui soprando café, né, mãe? Aqui na roça, pessoal, que mais tem é serviço. Mãe tá aqui pilando café. O William tá ali restando cebola. O pai tá ali fazendo cerca. Ninguém para, né, mãe? Todo lado que olha tem um serviço pra fazer. Não tava, não. E é isso aí, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quero agradecer a todos vocês que ficaram comigo até o final do vídeo. Agradecer a todos que estão acompanhando todos os nossos vídeos. Muito obrigada, viu, gente? Todos que estão comentando, se inscrevendo no canal. Valeu mesmo, que Deus abençoe a todos vocês. Tchau, tchau e até a próxima, se Deus nos permitir.